O Natal é um tempo de esperança. É tempo de trocar presentes, de mesa farta, de união da família. Todos merecem um Natal assim, mas nem todos têm. A solidariedade está no coração e a boa vontade é o melhor presente. Só a prática do bem pode proporcionar essa alegria. Ajude a distribuir essa alegria todos os dias.